Fala, cambada! Mano, que voz horrível, né, velho? Eu tô rouco, cara. Só de boa, velho. E aí, família, de boa? Hoje, domingão, dando aquele rolê maroto, maroto, né, velho? Pela cidade aqui hoje, mano, dando uma volta em busca de um videozão aí pra você, mano. Se é a primeira vez que tá vindo no canal, cara, seja bem-vindo aí, Junior Thor. Tá beleza? Se você já é um inscrito frequente, né, mano? Toca aqui, cara, que tu é foda, velho. Mano, cara, eu tô muito ruim da voz, faz uns 4 vídeos já, né, velho, que eu tô ruim da voz, mas não tem jeito. É, se mete melhor uma hora, né, velho? Dando só aquele rolezinho como? Como quem não quer nada na cidade. Buscando alguma gata por aí, será que a gente encontra? A galera tem pedido muito, então faz vida interesseira, faz vida interesseira. Mano, eu quero encontrar uma gata bacana, entendeu? Pra sair, pra dar um rolê, tal. Alguma coisa assim, entendeu? Alguma mina que é doida, lourinha, velho. Puta que isso. Tipo, vou voltar. Caralho, velho. Vou voltar, tio. Caralho, loura, velho. Ah, é tão louco que o cabelo dela brilha daqui, velho. Puta que pariu. Vamos abordar, né, velho? Vamos abordar. Caralho, rebolado, velho. Que isso, tio. E aí, princesa? Oi. Tudo bem? Tudo. Tudo bom? Você mora por aqui mesmo, né? É, moro bem ali. Ah, é? Tô meio perdido aqui, tô procurando a ABB, falaram que tal de ABB, que é um clube. ABB? A ABB, ela fica lá direto, ó. Pra lá, pra trás, pra onde eu tô vindo aqui? Ah, não, pô. Porque aqui é meio deserto aqui, esse lugar aqui, né? Só passeando mesmo. Só passeando, né? Que isso, nesse sol todo vai derreter não, querida? Nada, é coisa da vida mesmo. Ah, é? É complicado, né? Ah, tá, não. É minha, é minha. Você gosta de moto, é? É mesmo, é? Ah, se quiser dar uma volta, eu tô de bobeira. Eu tô com o capacete aqui também, ó. Você aceita? É pra lá, né, que tu faz? Ah, não, pô. Sendo assim, né? Bem que falar, né? Quem tem uma XJ tem tudo, né? É mesmo, é? É mesmo, ah não, então vamos dar uma volta aqui então, pô. Vamos dar uma volta aqui comigo aqui. Que isso, hein, filha? Isso é doido, isso é demais, moço. Sobe aí, neném. Sobe aí, neném. Aí sim, hein? Que isso. É, família, quem tem um XJ tem tudo mesmo, ó. Que isso, velho. Rapaz, família. Pô, velho, que mina interesseira do caralho, velho. Bem que falaram, mano, quem tem a XJ tem tudo. Ah, é maravilhoso andar numa moto dessa. Ah, é? Você gosta, é? Lindo. Você tem medo, tem medo? Ah, eu tenho medo de correr. Ah, você não gosta de correr, não? Ah, tá, não, que isso, pô. A gente não vai correr, não, tá? A gente não vai correr, não. Pode ficar tranquilo que a gente não vai correr, não, viu? Eu prometo. Pode ficar à vontade, não tem problema não, tá, querida? Tudo bem então, viu? É pra cá, né? É, pra lá. Tá, não, a gente vai, vamos por aqui então, tá? É o braço que escreve, é pra direita. Ah, tá, então é da direita, é o braço que escreve. Pô, galera, é o seguinte, mano. É, não quer correr não, né? Então tá, né? Já que ela não quer correr, então a gente não vai correr, né? Ah, caralho! Passando fogo! É mesmo, é? Ai, meu coração! Foda-se, foda-se. Jura, caralho! Meu Deus, escandalosa pra caralho! Você tá me babando foda! Calma, escandalosa! Puta que pariu! Meu cabelo tá sua baba! Meu Deus do céu! Mano, não, não aguento essa porra no meu ouvido não, velho! Não, não aguento não, mano! Não aguento não! Não aguento não! Não, não aguento essa porra no meu ouvido não, moço! Você é doido! Pressão demais! Não, pelo amor de Deus, meu, tu grita demais, velho. Ai, você é louco, você é louco. Tu é doido. Mas desse jeito, não. Sua vida. Não. E a minha também que tô aqui. Ah, tu é o caralho. Você tá louco, tá? Pera aí, filha, desce aí rapidinho. Não, pra quê? Desce aí rapidinho, na boa. Pra quê? Não, tu grita demais, mano, tu não queria andar? Eu disse pra você não correr, eu tenho medo. Tá igual um canário com esse capacete aí na cabeça. Tá igual um canário belga, pô. Tira esse capacete aí, não, de boa. Você é louco, é? Não, tira aí, deixa eu falar contigo aqui. Desce aí tudo aí, isso aí. Tira aí, na moral, que isso? Você é louco. Não, cara. De capacete eu fiquei toda descabelada. Pra que esse escândalo todo? Ah, menino, tá correndo desse jeito. Não, tem condições não, querido. Me babei todo, pode? Faz o seguinte, ó, tá pertinho, né? Tu tava lá, né? O quê? Tá longe da minha casa. Tá não, meu, tu mora perto aqui. Tá longe da minha casa. Não, mas tu vai ficar bem aqui no meio mesmo. Tu é muito interesseira. Tu é interesseira demais, moço. Não, vá. Não me leva. Olha lá. Ai, tomar banho. Interesseira do caralho, mano. Sai daí, pô. Mano, interesseira te deixa no meio da rua. Tá ligado? Vamos embora. Vamos embora. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.